Boa tarde. Sejam bem-vindos a este webinar com o tema Manufatura Aditiva na Transformação Digital, uma estratégia a cumprir. Este webinar está a ser organizado pelo IAPMEI e pela Universidade de Aveiro. O meu nome é Julieta Tomás, e sou responsável pela área da capacitação do IAPMEI e vou estar nesta próxima hora convosco a conduzir esta sessão. Começo por destacar que esta sessão faz parte de um ciclo de webinars que estamos a realizar, que demos o nome Digital Takeoff, Acelerar o Futuro das PMEs, dinamizado pelo IAPMEI, por um conjunto de parceiros, com o ISQ, a Universidade de Aveiro, a Universidade do Minho e o Politécnico de Leiria. Temos já neste momento disponível no site do IAPMEI a agenda das sessões, que vão decorrer durante o mês de junho, onde serão abordados temas como a digitalização dos processos, otimização de redes, aplicações de visão artificial, realidade aumentada, entre outros. Portanto, convido-vos a consultar o nosso site do IAPMEI e a inscreverem-se nestas sessões. Sobre a sessão de hoje, iremos dar relevo aos principais tipos de tecnologias de manufatura aditiva e serão apresentados aqui alguns casos práticos de IDT realizados pela Universidade de Aveiro junto de empresas. Para isso, contaremos aqui, para dinamizar o webinar, com a presença e a participação do professor Martinho Oliveira, que tem desenvolvido vários projetos com empresas na área da manufatura aditiva e processamento de polímeros, sendo também coautor de várias publicações científicas nesta área. Portanto, penso que vai ajudar-nos a pensar um pouco sobre esta matéria de uma forma muito útil e prática. Que tem, uma vez que também tem uma grande experiência ao nível da investigação nestas áreas de trabalho. Contaremos também com um testemunho da empresa Durite, através do engenheiro Fábio Rodrigues, que vai partilhar a sua visão, e a sua experiência com processos de manufatura aditiva. Teremos também connosco a professora Leonor Teixeira, da Universidade do Minho, para nos falar da importância de avaliar a maturidade digital de uma empresa. Vai-nos falar aqui de uma ferramenta, a ferramenta Shift, que qualquer empresa poderá aplicar e assim ver em que nível de maturidade é que se encontra neste momento ao nível digital. Depois teremos um apontamento final sobre uma matéria que é sempre premente às empresas, que é, no fundo, dar nota dos apoios existentes para maximizar as respostas das empresas aos desafios da transformação digital. Portanto, vai ser assim, numa hora e pouco, tentaremos aqui dar-vos algumas ideias e pistas sobre todas estas questões com este tema Manufatura Aditiva na Transformação Digital. Algumas questões práticas antes de passar a palavra ao professor Martinho Oliveira. Nós iremos gravar esta sessão para poderem revê-la quando oportuno. Vai estar depois colocada no site do IAPMEI, na zona dos webinars, dos eventos. De qualquer forma, podem consultar que não só este webinar, como outros os que já foram feitos e aqueles que ainda vão, e depois poderão também inscrever-se nos outros que vão seguir no mês de junho. Durante esta sessão, tem ao vosso dispor aí do vosso lado direito uma zona onde poderão colocar perguntas e respostas, perguntas que nós iremos responder. Talvez aqui, ao longo da apresentação do professor Martim com o testemunho da empresa, se quiserem ir logo colocando algumas questões, nós daremos espaço no fim da intervenção, das várias intervenções, daremos espaço para permitir alguma resposta mais imediata. Se isso não acontecer, no entretanto, no fim da sessão tentaremos, portanto, agrupar as questões e dar resposta a todas elas. De qualquer forma, para além disso, se tiverem depois, mais tarde, necessidade de fazermos chegar alguma questão, seja, a nossa área de comunicação está disponível para receber e encaminhar, portanto, essas questões para os oradores convidados. Portanto, resta-me agradecer a vossa adesão a esta sessão. Espero que seja muito útil e passo de imediato a palavra ao professor Martinho para falar sobre o primeiro tema. Bom, muito obrigado. Muito boa tarde a todos. Eu agradeço o convite que me foi dirigido para estar hoje aqui presente. De facto, venho falar sobre um tema
que me é particularmente caro, que é exatamente os processos de manufatura aditiva, e ao fim e ao cabo dar aqui algumas indicações sobre aquilo que eu também penso, irei ser aqui um pouco atrevido e dar um pouco a minha opinião pessoal, minha opinião naturalmente pessoal, sobre esta questão da manufatura aditiva. Para isso tenho aqui um conjunto de slides para não me perder na conversa, é fácil eu divagar um pouco sobre estes assuntos, de qualquer modo duas ou três notas prévias. Portanto, já agora dizer-vos que a Universidade de Aveiro tem, de facto, uma escola em Oliveira de Semeis, é nessa escola que eu trabalho, enquanto investigador naturalmente ligado às estruturas de investigação da Universidade, mas acumulo também a função de direção desta escola. Esta escola está em Oliveira de Semeis, porquê? Porque precisamente é uma região de produto, é uma região extremamente importante do ponto de vista económico para o nosso país e é uma região forte exatamente no desenvolvimento de moldes, plásticos, toda a questão dos componentes, automóveis, enfim, naturalmente o calçado e outros, mas deixo aqui ficar esta nota porque isto também teve na origem, digamos assim, deste meu trabalho mais intenso nesta área da manufatura aditiva. Eu pertenço a um, fundei um pequeno grupo de investigação onde nós trabalhamos em várias áreas e esse grupo chama-se Emerging. De qualquer forma, o que eu queria-vos aqui dizer é que nós, efetivamente, em termos de manufatura aditiva, trabalhamos com as mais diversas tecnologias, estamos particularmente bem equipados, penso eu, como terão oportunidade de ver. A minha apresentação, basicamente, vai constar aqui três blocos. Um sobre a questão da manufatura aditiva, digamos, o que ela é hoje, um ligado às tecnologias realmente, como já foi dito, e o outro dedicado à manufatura aditiva, casos práticos, a manufatura aditiva que é feita exatamente no contexto do meu grupo e de alguns colegas também da universidade e mesmo até de outras instituições de ensino superior com os quais eu partilho alguns projetos de investigação e desenvolvimento. Neste caso, o que eu gostaria então de vos partilhar é o seguinte. Hoje em dia, vocês, de uma forma geral, penso que todos nós nos apercebemos que esta questão da manufatura aditiva, efetivamente, é uma questão que está em crescimento. Okay? Muitos são os relatórios, já muitos são os dados que nos aparecem sobre esta questão. Eu chamaria a atenção apenas aqui neste gráfico, neste gráfico que vos apresento, a importância, digamos, de alguns aspectos relacionados com o hardware desta tecnologia e o seu desenvolvimento. Vem aqui uma predominância claramente de equipamentos dedicados à transformação de materiais metálicos por manufatura aditiva. Logo a seguir, os materiais poliméricos. Bom, para mim até é um pouco, gostaria, por exemplo, que os materiais cerâmicos estivessem com uma maior preponderância no contexto destas tecnologias, mas de facto isso não acontece. Portanto, há aqui realidades diferentes desde logo, portanto, à partida no processo de manufatura aditiva. Dizer também que, naturalmente, e acompanhando esta tendência, em termos de processamento de materiais, os polímeros e os compósitos e alguns materiais metálicos são, de facto, aqueles que hoje em dia são bastante mais reais neste contexto da manufatura aditiva. Quem naturalmente. Peço desculpa aqui só. Uma pequena questão. Quem naturalmente olha para isto, e especialmente se forem os economistas, que regra geral gostam sempre de ver os grupos, os gráficos com uma curva crescente do tipo exponencial, bom, é isso que está um pouco a acontecer nesta área da manufatura aditiva a nível mundial. Como podem aqui ver, em termos de, e isto é muito importante, que são quem produz equipamentos de manufatura aditiva. Isto é muito importante. Nós precisamos de cada vez mais de mais equipamentos e melhores equipamentos com melhores produtividades, com melhores capacidades de transformar os materiais e, em especial, os materiais que possam ter aplicação industrial e não, digamos, apenas aqueles materiais que são de uma utilização mais corrente. E se repararem, quer aqui, quer nestes dois gráficos que eu estou a passar, quer em termos de produtores de equipamento para transformação de polímeros, quer metais, observa-se claramente uma curva que está a ser desenhada, que é uma curva crescente, que parece realmente apontar para o grande esforço que está a haver do lado dos produtores de equipamentos. Os metais, especialmente o último triênio, quadriênio 2015-2019, efetivamente cresceu muito. E eu vou acabar por falar um bocadinho sobre estas tecnologias de transformação de materiais metálicos por sistemas de manufatura aditiva.
Infelizmente, os cerâmicos estão aqui praticamente inexistentes. Em termos também do investimento que está a ser feito a nível mundial, eu volto a dizer, eu centrei mais na vertente dos equipamentos, das matérias-primas transformadas. Se repararem, nós temos aqui realmente um crescimento muito acentuado da parte dos materiais poliméricos. Efetivamente vão-se aperceber que é uma tecnologia que há aqui que desequilibra um pouco isto e que faz os materiais poliméricos serem tão atrativos na área da manufatura aditiva, mas também tem um gráfico do vosso lado direito em que vos mostra realmente, digamos, os gastos, o investimento que está a ser feito na produção de equipamentos, e neste caso, desculpem, da produção de produtos, utilizando a manufatura aditiva. E realmente aqui isto é uma fonte muito, muito boa, a fonte da Ullers. É extremamente importante na área da manufatura aditiva, é um reporte 2020, e lá está, uma vez mais, esta exponencial crescente, que eu costumo brincar com esta situação, que é aquela exponencial que, em geral, os economistas muito gostam. Ela está a acontecer neste momento. Portanto, estamos num cenário verdadeiramente, digamos, importante, um cenário de crescimento. E, portanto, há aqui um conjunto de, digamos, oportunidades na área da manufatura aditiva que merece a consideração de todos nós. De facto, há o declínio de alguns setores tradicionais e, portanto, isto acaba por ser uma oportunidade. Há questões de natureza ambiental na transformação de produtos e nos processos em si, com a pegada ecológica, com os problemas de emissão de dióxido de carbono e outras. Temos aqui várias vantagens também nessa tecnologia quanto a esse aspecto e, portanto, isto é uma oportunidade na área da manufatura aditiva, a inovação dos produtos, claro, hoje em dia, isso é verdade, maior flexibilidade, maior rapidez nas linhas de produção, outro aspecto extremamente importante, uma grande oportunidade para a manufatura aditiva, naturalmente a customização dos produtos e o facto também da nossa economia, sendo ela global, não deixa de ser uma economia essencialmente centrada no indivíduo. Realmente parece um paradoxo, mas é isto que acontece. E, portanto, o indivíduo em si é, regra geral, alguém que procura o seu próprio produto, é alguém muito individualista. E, portanto, a nossa economia, realmente global, aponta no sentido de nós proporcionarmos ao indivíduo, digamos, soluções de produto que ele possa, dessa forma, afirmar-se e ter, digamos, aqui uma capacidade grande de escolha. Eu dou aqui dois ou três exemplos, sei lá, os carros, claro, não temos um carro para cada um de nós, mas os carros fazem, as marcas de automóveis fazem um esforço muito grande para terem, efetivamente, a possibilidade de oferecerem muitas soluções. Há marcas, eu conheço um modelo que tem qualquer coisa com 1.700 formas diferentes de combinar esse modelo. Ok? Isso vai tentar, naturalmente, centrar a atenção do indivíduo, captar a atenção do indivíduo. E aqui, a manufatura aditiva tem essa prerrogativa e também é muito importante. Claro que há aqui três grandes grupos empresariais, três grandes grupos de empresas, de setores transformativos, que são extremamente importantes na manufatura aditiva. Não podemos esconder isto. A saber, o setor automóvel, o setor aeroespacial, o setor médio. São setores onde, efetivamente, a manufatura aditiva tem um crescimento absolutamente surpreendente. E, portanto, isso depende de várias razões. Por exemplo, no automóvel, eu centro isto mais na necessidade de respostas rápidas ao mercado, no aeroespacial mais centrado na complexidade do produto e no, na high performance, portanto, no grande desempenho mecânico, nomeadamente estrutural destes produtos. E na área médica, não só a questão da customização, é evidente que a questão da customização é transversal a todos estes setores industriais, mas na área médica tem muito a ver com a facilidade que há nesta área de converter ficheiros que vêm da imagem médica, por exemplo, um TAC ou uma ressonância, e pegar já nesse ficheiro e trabalhá-lo para a manufatura. Isso é extremamente importante. Mas há muitas limitações, eu saliento aqui algumas. Olha, começar logo por aquela que me é mais cara, a educação, a formação das pessoas. Nós hoje temos uma falha de pessoas com este perfil para começar a ajudar a influenciar o destino da nossa indústria. A Universidade de Aveiro, está naturalmente atenta a isto e acabamos mesmo agora de criar um segundo ciclo em Additive Manufacturing, que é uma oferta absolutamente, tanto mestrado, uma oferta absolutamente inovadora, quer em Portugal, quer mesmo a nível europeu, em alguns aspectos, é extremamente inovadora. Os dados materiais são outras limitações e também, em parte, e claro, a questão da precisão, do accuracy da tecnologia, também muito importante. Mas há também aqui uma coisa que para as indústrias é importante, que é a falta de modelos de negócio,
mostrem como é que nós podemos, de facto, tirar mais partido destas tecnologias. E, portanto, até aqui mesmo nas universidades, estas implicações do negócio em si têm recebido realmente muito pouca atenção e, portanto, há poucos estudos nessa matéria. Bom, eu, só para posicionar rapidamente, vou aqui agora passar já para o segundo tema que eu tinha proposto falar, que é exatamente as tecnologias. Há muitas tecnologias, eu não vou estar aqui a descrevê-las todas, senão os senhores desligariam o Zoom e eu ficaria a falar sozinho, neste caso o Teams, e eu ficaria a falar sozinho, coisa que eu não aprecio de forma alguma, não sou masoquista, mas enquanto tiver uma pessoa falarei sempre, mas... De facto, o que eu estou aqui particularmente interessado é mostrar que dentro destes grupos de tecnologias, aquelas que nós disponibilizamos, e portanto nós neste caso temos neste conjunto que são tecnologias que processam materiais numa base líquida, ok? Tem um líquido por natureza, nós temos estereolitografia, temos sistemas polyjet, sistemas de robô, assim que eu vou falar várias vezes. Os dois primeiros baseiam-se em processos de cura de resinas e o segundo na impressão de uma pasta. E, portanto, são extremamente importantes. Eu acho que estes realmente são os processos que, neste momento, vale a pena investir os outros que eles estão. Eu, pessoalmente, não acho que valha a pena estar a fazer grandes investimentos neles. O outro é quando os materiais são sólidos. E aqui, se calhar, a maioria das pessoas associa à impressão 3D aquelas maquinazinhas com um filamento plástico que vai depositando camada sobre camada. Bom, essas máquinas, de facto, pertence a uma tecnologia que se chama FDM ou FFF, que é Fused Filament Fabrication, e de facto é que está mais vulgarizado, muito vulgarizado. Mas curiosamente não é uma impressora 3D. Do ponto de vista conceptual, não é uma impressora 3D, mas foi esta que veio democratizar digamos, o acesso à manufatura aditiva. E portanto é muito importante e hoje os equipamentos são bastante importantes. Nesta área nós temos, de facto, muitos equipamentos destes. Aqui estão três fotografias distintas de três equipamentos que nós temos, mas nós temos mais de uma dezena e vamos duplicar, vamos passar para mais de duas dezenas, até porque todos os nossos alunos vão ter acesso a impressoras deste tipo, nomeadamente estes alunos que vão agora entrar para o mestrado de Additive Manufacturing. Um outro ponto que eu queria aqui salientar é, efetivamente, quando o material que nós partimos para transformar é um material sob a forma de pó. Bom, diriam vocês, mas o pó é um sólido. É um sólido, mas aqui dá um jeito dos diabos separar os sólidos e os pós. E este grupo de tecnologias que nós temos aqui são extremamente importantes. E hoje são uma realidade industrial. E vamos falar sobre elas. Ok, eu aqui tenho dois lasers, que estão do lado esquerdo, sendo que o segundo laser de baixo, o da Renishaw, um SLM, não é nosso, mas é uma forte parceria que nós temos com o grupo Simoldes, que foi, penso eu, a primeira, penso não, tenho certeza, a primeira empresa a investir fortemente numa máquina destas. Estamos a falar aqui numa máquina que custa €1 milhão, portanto não é propriamente uma coisa assim acessível a comuns mortais. Do vosso lado direito está efetivamente uma impressora 3D, que tem a oportunidade de falar um bocadinho sobre isto. Bom, vou passar para o bloco seguinte. Eu tenho tendência a falar um pouco depressa, sei que deveria falar aqui um bocadinho mais pausado, mas espero que me estejam a compreender e que a coisa esteja a correr nessa perspectiva bem. Bom, vamos mostrar um bocadinho sobre aquilo que estamos a fazer neste momento. Tenho aqui dois projetos apenas que vou salientar, que não são com empresas, mas os outros são com empresas, e é com empresas que nós trabalhamos praticamente em exclusividade, temos todos os projetos com empresas. Bom, antes de começar com tudo isto, eu gosto de envolver os alunos, como eu disse, os recursos humanos, não se faz nada sem pessoas, não é? É extremamente importante. Cativar os alunos, quando eles entram na universidade, é para mim absolutamente indispensável. E, portanto, eu desafio sempre um pequeno grupo de alunos a trabalharem nestas tecnologias. Posso-vos dizer que, com sucesso, nós fizemos com alunos do primeiro ano, reparem que no ano imediatamente anterior estavam no ensino secundário, estavam a fazer o seu 12º ano. E fizemos, pois é, no RoboCasting, fizemos vários projetos, eu só saliento aqui dois. Um tem a ver com a impressão de alimentos, neste caso foram os cookies, foi muito engraçado, e portanto podemos fazer geometrias diferentes. Está ali uma tartaruga que na realidade nós não conseguimos ver o porquê de ser aquela tartaruga, mas apenas o seu interior é completamente oco e portanto essa é a vantagem. Portanto fizemos aqui várias soluções, digamos, de impressão, desenvolvendo pastas adequadas para processos alimentares, e inclusive recebemos a visita da empresa nacional, que é uma empresa bem conhecida de todos nós. E também, por exemplo, um projeto na área da impressão de corais. É um projeto mais que tem outros fins. Nós estamos interessados
em desenvolver isto com materiais adequados à impressão para corais. Isto é com os colegas também, neste caso também da Universidade de Aveiro, na área da Biologia, e portanto nós estamos interessados, de facto, em fazer este tipo de estruturas únicas e controlar a sua composição química no sentido de criar habitats muito específicos para determinadas espécies. E portanto isto é também particularmente interessante. Fazemos isto com alunos, sem custos, faz parte naturalmente da sua formação, e é isto que nós estamos a fazer. Isto é importante para os projetos que nós lançamos de seguida. Cortiça, como eu disse agora um bocadinho, nós estamos numa área em que tem uma série de atividades económicas e industriais extremamente importantes, e não referi por acaso a questão da cortiça, porque ia referir agora. Naturalmente o grupo Amorim, em especial, com quem nós trabalhamos, é um grupo, e outras empresas na área da cortiça, é um grupo extremamente importante, e portanto a cortiça tem, digamos aqui, um forte potencial a ser utilizado. Nós estamos com duas tecnologias, uma em impressão 3D, lá está, impressão em pó, e portanto o que nós preparamos basicamente e estudamos são pós de cortiça. Os pós de cortiça resultam, para quem conhece o processo de fabrico da cortiça, resulta do topping, do alisamento digamos, das extremidades da cortiça, e esse pó nós trabalhamos com ele. Portanto, é um resíduo para a empresa. Para nós é uma matéria-prima, esse pó foi... Eu não vos vou amassar aqui com questões de natureza científica e técnica, mas basicamente caracterizamos o pó no ponto de vista da sua distribuição granulométrica, fazemos estudos de várias ordens, de maneira que nós tenhamos condições para o poder processar através de uma impressora 3D. Uma impressora 3D, realmente, como eu disse nos slides anteriores, processa pó. Matéria-prima tem que estar sobre a forma de um pó. E esse pó depois vai, digamos, receber um ligante, que neste caso é um provider energético, portanto é uma solução, que é, digamos, depois colocada naquela camada de pó, ela é depositada exatamente com a forma geométrica que nós pretendemos, e depois vai ser novamente colocada uma camada de pó por cima e volta-se a repetir o processo. E portanto, nós aqui neste caso, isto é extremamente importante para nós. Porquê? Porque este tipo de tecnologia, isto é sempre muito importante, porque às vezes falo com empresários e eles não estão a ver aqui a questão. Este tipo de tecnologia permite-nos aumentar muito a quantidade de matéria-prima que nós incorporamos. E eu aqui posso ter soluções que podem ter 98%, 99% é pó de cortiça. E portanto isto é extremamente interessante. Tentamos combinar isso também com tecnologias que a própria empresa, as próprias empresas da cortiça utilizam. Portanto, misturamos aqui uma tecnologia disruptiva, que é a manufatura aditiva, com tecnologias clássicas. Por exemplo, na autoclave, utilizamos em pós-processamento destes produtos, nós estamos a fazer processos de autoclave para aumentar, digamos, a ligação das partículas e ter aqui um composto, um produto com propriedades mecânicas melhores. E, portanto, este projeto é um projeto que ainda está a iniciar-se, é um projeto com uma grande, digamos, um grande potencial, um elevado potencial, e que pode trazer uma nova dimensão à cortiça. Isso é extremamente importante e neste caso, como vocês estão ali a ver, a Amorim é, de facto, o nosso parceiro. Trabalhamos também com este grupo na área dos filamentos. Como eu vos disse, uma das tecnologias é o fabrico através da deposição de um filamento. Neste caso, o que nós fazemos é um filamento de natureza bio. São, regra geral, filamentos de PLA, é um símbolo que nós realmente utilizamos, que é biodegradável, e utilizamos, de facto, o pós de cortiça para fazer aquilo que se chama um compósito, não é? Uma formação entre o PLA e a cortiça. Este filamento teve particular sucesso, de facto, foi um filamento que eu considero de elevada qualidade, este filamento que nós desenvolvemos. Claro, essencialmente nós desenvolvemos, foi aqui estudos, foi aqui que nós fizemos de como ligar a cortiça com o PLA, portanto aqui é a parte científica que eu hoje não vou abordar, mas nós queríamos chegar de facto a um produto, o produto para nós é aquele rolo que está de filamento, claro que podemos aqui imprimir este e fazer produtos naturalmente. Este tipo de filamento veio-se a revelar muito, muito, muito interessante, porque efetivamente permite, durante o seu processamento, manter não o cheiro a plástico, mas o cheiro a cortiça, o que é extremamente interessante, especialmente se estas impressoras são impressoras, muitas vezes, que nós podemos ter em nossa casa. Estas impressoras 3D são muito baratas e quando nós processamos um plástico ficamos sempre com aquele cheiro característico dos plásticos. Neste caso, ficamos com o cheiro característico da própria cortiça. E o acabamento é, eu diria, um acabamento é muito interessante e, portanto, dá produtos de elevada qualidade. Dizer agora aqui que
Em relação à tecnologia que eu falei anteriormente, eu aqui vou até 55% de incorporação, 60% de cortiça. Tudo o resto é plástico, ok? É PLA neste caso. E, portanto, estamos longe da incorporação 98% que eu falei no caso da tecnologia de fabrico aditivo. Portanto, as propriedades são naturalmente distintas, ok? Bom, temos também a Oliveira das Ameias, a maioria das pessoas certamente não tem que saber, mas a Oliveira das Ameias foi o berço, foi o primeiro sítio onde existiu, de facto, um farol régio para produção de vidro. Isso aconteceu já em 1524. E, portanto, a indústria do vidro veio, digamos, moldar completamente o Conselho de Oliveira das Ameias. Aliás, a prova disso é a realidade deste Conselho comparativamente à realidade do Conselho da Marinha Grande. Se vocês repararem, do ponto de vista de polos industriais, estamos na presença de dois polos industriais fortíssimos em quê? Em quê? Na indústria dos moldes, na indústria dos plásticos. E, portanto, isso deve-se a um material. Esse material é o vidro, efetivamente. Há uma presença muito grande. Nós temos uma grande semelhança entre o vidro e os materiais poliméricos e a necessidade de moldes. Nós estamos neste momento a desenvolver com várias empresas da área da Marinha Grande. Infelizmente, nós em Oliveira das Ameias já não temos produção de vidro. Temos moldes e plásticos, mas não temos produção de vidro. E, de facto, nós estamos com o IPL e mais uma série de parceiros industriais. Estamos a desenvolver uma impressora para imprimir vidro a quente. Portanto, por fusão e deposição de vidro de camada sobre camada, penso que vai ser um projeto que vai ter um grande impacto, pelo menos um impacto visual vai ter, de certeza, porque é uma tecnologia bonita de se ver em termos de processamento. Outro projeto que eu gostaria aqui de falar é exatamente com o grupo Simoldes e falar-vos um pouco sobre essa tal tecnologia que também recorre a pó. Já aqui falei um bocadinho sobre a tecnologia de impressão 3D a partir de um pó. E agora eu vou falar um bocadinho sobre as sinterizações a laser e o melting, portanto, e a fusão de laser e a sua importância no contexto industrial hoje, ok? Bom, de facto, nós podemos fazer isto basicamente através de dois processos. Podemos fazer uma fusão direta do pó e, portanto, aí temos um melting do pó, portanto, temos uma fusão do pó e a sua aglomeração, ou podemos também fazer de uma forma indireta, embora as formas indiretas não dê resultados tão bons. Nós, na escola, como eu vos disse, na Universidade de Aveiro, temos um SLS, portanto, uma máquina, um equipamento que faz a sinterização de pós, mas são pós poliméricos, e, portanto, o que nós fizemos, primeiro, para preparar e para termos mais conhecimento e ajudar dessa forma a que uma empresa, neste caso um grupo empresarial como o Grupo Simoldes, pudesse tomar a decisão também de ajudar na tomada de decisão da compra deste equipamento, que, volto a dizer, este equipamento, sinterização por melting, por fusão, o SLM da Simoldes, foi uma decisão de cerca de 1 milhão de euros e, portanto, não é propriamente uma decisão que se tome do dia para a noite, tem que ser bem ponderada e, portanto, nós começámos a trabalhar com o nosso equipamento, que é um equipamento naturalmente mais barato porque processa pós-poliméricos e, portanto, não precisa de lasers e de produtividades tão elevadas quanto aquela que acontece com o processamento pós-metálicos. E, portanto, nós começamos por misturar, por fazer formulações de pós-poliméricos com pós-metálicos. E, portanto, fizemos um processo indireto. Depois acabámos por destruir, por queima, os pós-poliméricos e avançamos, nesse sentido, para um produto que era um produto muito ainda poroso, mas que, efetivamente, nos permitiu atingir realmente o fabrico de componentes em pó metálico a partir de um processo indireto. Ora, isso efetivamente para nós foi um bom ponto de partida, mas isso acarreta-nos uma série de problemas em termos estruturais. Nós estamos um bocadinho longe daquilo que se pretende para, por exemplo, a utilização disto no fabrico de um molde, ok? E então avançamos. A Simoldes avançou para a compra deste equipamento e nós estamos a utilizar intensivamente este equipamento com eles. É um investimento que foi feito há relativamente pouco tempo. Como devem imaginar, a Simoldes não comprou isto para fazer investigação. A Simoldes comprou este equipamento para ganhar dinheiro. E, portanto, aqui o que nós estamos a fazer, é um equipamento de 4 lasers. Vocês do vosso lado esquerdo veem ali umas luzes bem intensas, uns spots bem intensos. São os 4 lasers a incidirem sobre a camada de pó. E aqui, lá está, estamos a falar de um processo que está neste momento a fabricar postiços. Os postiços são pequenos componentes, podem ser grandes ou pequenos, neste caso estamos a escolher, por razões óbvias, postiços de pequena dimensão,
para incluir em moldes de injeção e, dessa forma, o que é que nós estamos a fazer? Estamos a aumentar a produtividade desses moldes, porque estes postiços vão ter uma eficiência térmica muito maior e, como tal, vou conseguir extrair calor do plástico com mais rapidez. Isso vai me permitir não só aumentar a produtividade do molde, como também ter um pouco mais liberdade em termos de design de peças plásticas. Porque se eu, há peças hoje plásticas que eu não as consigo fazer em termos de design, porque não consigo em determinadas, digamos, áreas, em determinadas secções da peça, eu não consigo extrair o calor dessa peça com a rapidez que eu pretendo. E isso dificulta muito. E, naturalmente, o que se faz aí são alterações de design, no sentido de tornar a peça viável do ponto de vista económico. Ora, esta tecnologia vem permitir exatamente ter maior capacidade de extração de calor e, portanto, podemos efetivamente avançar no sentido de novos designs, de designs mais livres. Isso é possível com este tipo de tecnologia. Okay? Portanto, aqui o que se faz é uma sinterização direta com um melting, com uma fusão localizada, de pós metálicos, neste caso são aços, claramente, estamos aqui a falar de aços, e que permite realmente esta construção de postiços. E nós aqui também estamos a usar nanopartículas para aumentar ainda mais a condutividade térmica, mas essencialmente numa primeira fase o que nós estamos a fazer é utilizar esta técnica para criar canais internos nos postiços que nos permitem passar líquidos de arrefecimento, que é a água, e retirar o calor mais rapidamente. Eu costumo sempre dizer, eu não sei qual é o perfil das pessoas que me estão a ouvir, mas não sei se estão dentro destes processos de fabrico de polímeros, mas de qualquer maneira é sobre isto que eu estou a falar. De qualquer maneira, o que eu gostaria de deixar aqui claro, é que eu costumo dizer isso para elucidar melhor as coisas, é o seguinte: se nós soubéssemos fazer numa peça qualquer, neste caso uma peça metálica, soubéssemos fazer um furo curvo, bom, eu não precisava trabalhar mais, se assim fosse capaz. Porque realmente o que se passa nos moldes de injeção é que nós precisamos de refrigerar as tais zonas difíceis e uma das formas seria fazer furos curvos, mas como nós não sabemos fazer furos curvos, só sabemos furar a direito, acabamos por fazer estes postiços. Okay? E então estes postiços podem ser então produzidos por esta tecnologia. E portanto, reparem, a regra geral, nós também só fabricamos um postiço de queda, não estamos a apostar, aqui não se fabrica em série, não sei se as pessoas têm essa noção. Os moldes de injeção, cada molde é um produto, não há dois moldes iguais, quer dizer, pode haver dois por um motivo qualquer, mas, regra geral, todos os moldes são diferentes, portanto, não é uma produção em série e, portanto, lá está, a manufatura aditiva aqui é uma grande vantagem, não é? E, portanto, aqui entre o SLM, o indireto, o SLS indireto, nós ainda temos, digamos aqui, valores de produtividade muito elevada. E o que é que eu quero dizer com isto? Quero dizer que, naturalmente, as empresas que estão a trabalhar, por exemplo, nestas áreas das moldações, e que é uma realidade em Portugal, não nos podemos esquecer da importância que tem a indústria de moldes em Portugal, volto a repetir, produzimos moldes de elevada qualidade, estamos na primeira liga mundial da produção de moldes, e não sei não se nós não ocupamos mesmo o primeiro lugar neste momento, em termos, nomeadamente, de complexidade dos moldes que fabricamos, nomeadamente para o setor automóvel, que são onde, regra geral, é o setor onde é mais exigente, digamos, as especificações técnicas do produto. Bom, neste caso, com certeza que tudo aponta que a tecnologia de fabrico por transformação de pós-metálicos em processo direto é a tecnologia a ser usada. E, portanto, esta é uma clara tendência e, estrategicamente, para a indústria nacional, é por aqui que vamos ter que caminhar. Bem sabemos que os equipamentos são caros, os equipamentos são particularmente caros. Mas volto a dizer, há uns anos atrás, não muitos, 3 ou 4, ainda eram mais caros, não trabalhavam com 4 lasers, trabalhavam com 1 laser e, portanto, a produtividade era muito baixa. Neste momento estão-se a desenvolver equipamentos com 6 lasers, com muito maior capacidade de processamento e, portanto, a produção de um postiço pode ser já uma coisa que, se nós possamos, digamos, concluir, dependendo da sua dimensão, da sua geometria, agora aqui há muitos fatores, mas podemos ter um postiço fabricado em 8 horas, 10 horas, 12 horas, o que se calhar aqui há uns anos atrás, 3 ou 4 anos, aqui convém dizer quantos, 3 ou 4 anos atrás podíamos estar a falar de uma coisa que poderia demorar um dia e meio a ser produzida. Portanto, são coisas, portanto, a tecnologia está a avançar de uma forma grande, que tão rápida, que vale a pena. E é uma das minhas mensagens,
os meus empresários que estão começar a olhar para estes assuntos, que olhem mesmo, percam um bocadinho de tempo, porque acho que é um bom investimento, pese embora a decisão até no final possa ser não usar este tipo de tecnologias, isso pode acontecer, mas vale a pena perceber bem qual é o potencial destas tecnologias para poderem depois tomar as suas decisões estratégicas nos contextos industriais, que permitam naturalmente nós termos, dentro daquilo que é a realidade de Portugal, uma indústria florescente e uma indústria que realmente cria riqueza para o país. Duas ou três coisas muito rápidas, até porque o tempo vai avançando. Nós também fazemos alguns projetos na área médica. Na área médica, infelizmente, em Portugal, nós não temos uma grande atividade, neste caso, para a produção de biomateriais, materiais para engenharia de tecidos, etc. E utilizamos várias tecnologias. Okay? Tenho aqui o exemplo da utilização de impressão 3D, do tal sistema de filamento e de robocasting. Okay? Por exemplo, neste caso que eu estou aqui a apresentar, é a produção de filamentos de PLA com hidroxiapatite ou com vidro para a construção de scaffolds. Scaffolds são estruturas de apoio para o desenvolvimento na área da engenharia de tecidos. As vantagens de nós trabalharmos com formulações nossas é exatamente sermos nós quem controla a especificidade da formação, da formulação. Porque reparem, a nível, mesmo nos outros equipamentos que eu já falei, as formulações é sempre um negócio dos vendedores de equipamentos, se calhar o maior negócio, é vender essas formulações. Só que muitas vezes as formulações que nos são propostas não são aquelas que nós pretendemos. Portanto, é preciso criar aqui conhecimento na área do desenvolvimento de formulações. Okay? Aqui temos alguns exemplos, o tal PLA que eu vos falei, mais uma vez um filamento. Já sabem que a incorporação aqui de hidroxiapatite, neste caso foi com hidroxiapatite, ali no slide anterior era com biovidro, digamos, é bastante interessante, é realmente muito importante, mas incorpora naturalmente um máximo de 50% a 55% de matéria inorgânica. Okay? Mas podemos construir coisas, como estão a ver do vosso lado direito, com muito detalhe, okay? Com este tipo de equipamentos. Uma outra área dentro dos biomateriais e desta área é a construção e, digamos, isso é muito importante na área médica do ponto de vista global, da incorporação, da produção de tecidos moles. Nós, se calhar, todos já ouvimos dizer que foi impresso um coração, foi impresso não sei o quê. Bom, está bem, foi impresso, mas não funciona. Não são. Quer dizer, sob o ponto de vista geométrico, sim, senhora, mas o coração em si não funciona. Até porque nós temos muita dificuldade em imprimir estruturas moles, estruturas, digamos, de tecidos moles. E este exemplo que eu aqui tenho, um exemplo foi, digamos, um trabalho que nós desenvolvemos com o pessoal da Química, os colegas da Química, do Departamento Química da Universidade de Aveiro, e o que nós fizemos aqui foi criar, imprimir hidrogéis. Hidrogéis têm uma substância com uma consistência praticamente nula, não conseguimos dar uma forma correta àquilo. E então o que nós fizemos foi desenvolver um banho, ok? E esse banho é um banho que permite suster este hidrogel, ok? Bom, isto são os primeiros passos. Eu posso-vos dizer, pode não parecer, mas isto que vocês estão a ver e isto que eu estou a falar é uma inovação a nível mundial. Só para vocês verem, quer dizer, não existe muita coisa sobre este assunto. Está muita gente a começar a trabalhar nesta área, que é impressão de tecidos moles, ok? Na área biomédica. E, portanto, os tecidos duros, de facto, já perceberam que é mais fácil a sua impressão. Aqui é bastante mais simples. Aqui é bastante mais complexo. E, portanto, o que nós desenvolvemos foi exatamente o meio gelatinoso em que está a ser impresso o hidrogel. O hidrogel é de cor verde, vocês estão ali a ver. E porquê é que nós tivemos que desenvolver este tecido gelatinoso? Porque esta tecnologia que vocês estão a ver, que se chama robocasting, não permite suportes. Se vocês repararem, digamos, esta geometria que está a ser aqui construída, ela está a crescer para o vosso lado direito. Ora bem, ela precisa ser sustida, tem que ter sustentação, senão ela caía, porque isto é um hidrogel. Um hidrogel não tem a consistência de uma gelatina, um hidrogel é quase um líquido. Portanto, eu tenho necessidade que ele conserve a sua forma. Ok? Bom, quem imprime isto, e o robocasting permite imprimir muitos tipos de materiais, quem consegue imprimir isto, naturalmente, e está a olhar para este assunto, percebe que desde que eu consiga fazer uma pasta com uma determinada especificidade, eu consigo imprimir o que eu quiser. Agora, um bocado no início, apresentei-vos aquele projeto dos alunos que estavam a imprimir bolachas. Agora estou aqui na área biomédica. Bom, daqui a um bocado vou estar a falar do metal duro da Durite.
O robocasting permite-me exatamente fazer isto. E, portanto, aqui permite-me uma coisa muito simples, que é imprimir células. Eu posso imprimir vida nestes sistemas. Claro, tenho que ter isto higienizado, tenho que ter isto com uma determinadas condições, mas as células são passíveis de serem. E posso-vos dizer, nós fizemos isso e colocamos, efetivamente, nesta solução gelatinosa, nós colocamos determinados sais minerais que permitiram que as células que estão à superfície se mantivessem vivas. O nosso problema está em manter vivas as células que estão no interior desta estrutura. Porque para isso eu tenho que fazer canais para levar lá os nutrientes. Ora, isso num organismo vivo, de sangue, como nós. Isso é feito através das veias, das artérias, de todo o sistema de circulatório. E, portanto, nós muito gostaríamos, a nível mundial, de começar a fazer este tipo de sistemas. Mas estamos muito longe, devo-vos dizer. Não vou entrar em mais pormenores, mas estamos muito longe. Vamos então continuar. Dizer-vos só que, na área da impressão 3D, na área da tecnologia de pós, começámos por trabalhar, já aqui há uns anos, com as porcelanas da Costa Verde. Este projeto já tem bastante tempo, onde nós levamos esta tecnologia de fabrico aditivo a esta fábrica de produção de material de porcelana doméstica e hotelaria. E, portanto, na altura, reparem, isto foi o que nós escrevemos nos objetivos da altura, e nós queríamos aqui explorar a impressão 3D como uma alternativa na cena. Na realidade, isto não está. Hoje isto não é assim. Não se deve olhar para o 3D como uma alternativa, mas sim como um complemento. Mas este projeto que eu, este slide que eu aqui tenho, eu fui buscar isto ao projeto, este projeto já tem uma meia dúzia de anos para mais. E, portanto, na altura, julgávamos que não era interessante como alternativa. Não, como complemento. Reduzir o tempo de manufatura. E agora foi uma coisa importante. Procurar novos mercados. Muitas vezes os nossos industriais julgam exatamente duas coisas, alguns deles, que é, eu posso usar isto para produzir os meus produtos atuais e vender aos meus clientes? Dificilmente. É muito difícil. Não. E vão ter que procurar novos produtos e mais, vão ter que criar novos mercados. É fácil? Não deve ser, mas eu disse também, pouco entendo. Mas há um caminho estratégico a avançar. Manufatura também partes bastante complexas. Nem tudo é sucesso, eu tinha aqui algumas coisas para mostrar. Passamos por aqui por alguns maus bocados, ok? Mas lá conseguimos atingir os nossos objetivos. Posteriormente, vou avançando, passamos para um outro projeto com esta empresa em que utilizamos exatamente esta tecnologia de robocasting e, portanto, uma impressão de uma pasta. E aqui nós, através do robocasting, conseguimos muito mais resultados. Com certeza tem aqui uma série de problemas que eu vou passar, o tempo vai avançando, mas conseguimos chegar efetivamente a peças bastante intrincadas, impressas em cerâmica, e neste caso o que eu vos quero dizer é que nós fizemos alterações nas formulações, mas mantivemos sempre a formulação, em termos de componentes inorgânicos, a formulação industrial da Costa Verde, que era um requisito destes projetos. É o problema da construção da EASA, na altura foi debatido, mas que conseguimos ultrapassar, vários produtos, nomeadamente produtos já vidrados. E, portanto, hoje a Costa Verde tem um mostruário de peças, ainda não está no mercado, espero que em breve esteja, ainda não está no mercado, mas tem um conjunto de peças muito, muito interessantes e tem feito um grande esforço nesta área. Ela introduziu esta tecnologia de impressão 3D por robocasting e realmente é particularmente interessante. Estamos inseridos num grande consórcio que existe em Portugal, onde está a Durit, temos um outro projeto também com a Durit, e agora vou falar um bocadinho sobre esta questão, que é a impressão, também estamos, desculpem, este slide, temos também a imprimir por aquele processo de SLS pós-porcelana em sistemas de SLS. Estamos a fazer estes primeiros testes, é uma tecnologia muito mais cara, em que o tal modelo de negócio ainda tem que ser muito estudado. Estamos a trabalhá-lo também com a Costa Verde no âmbito deste projeto mobilizador. Mas onde eu queria chegar era exatamente aqui, à área do robocasting. A Durit está a trabalhar connosco nesta área, está a trabalhar na área exatamente do robocasting de pós. Portanto, com pós de carbonato de tungstênio cobalto, e está também a desenvolver filamentos para impressão de metal duro. E, portanto, nesta área, e temos outros projetos em carteira com a Durit, já estamos a olhar para outros projetos, mas melhor do que ser eu realmente aqui a falar, é a altura de eu fazer aqui uma paragem e passar a palavra, e agradecendo naturalmente a presença do engenheiro Fábio Rodrigues, a quem dirijo um abraço. Naturalmente vamos Obrigado. encontrar várias vezes. Passo-lhe a palavra a ele para ele falar só um bocadinho sobre a estratégia da Durit. Se quiser dizer alguma coisa em concreto sobre o projeto, faça o favor. Obrigado, Sr. Martinho.
Boa tarde a todos. Antes de mais, queria agradecer o convite dirigido pelo professor Martinho para participar neste webinar. Pronto, a Durito, para quem não conhece, é uma empresa que produz ferramentas de precisão em metal duro. Tem um metal duro que divide-se em dois grandes mercados, ferramentas de corte, que são as pastilhas e as fresas, e ferramentas de desgaste. É aqui que a Durito trabalha. A Durito trabalha em ferramentas de alta precisão e geometrias complexas e em pequenas séries, ou seja, nós não produzimos peças em série, produzimos para encomendas, não para stocks. E daí também um bocadinho o interesse na manufatura aditiva, que eu vou explicar um bocadinho mais à frente. Metal duro, na sua base, é um material compósito, essencialmente constituído por carboneto de tungstênio e cobalto. Para algumas aplicações, podemos substituir o cobalto por níquel ou ligas níquel-crómio, onde há oxidação e corrosão. Uma das principais características do metal duro é a sua dureza e a sua densidade. O professor Martinho já experimentou e já sentiu as dificuldades da densidade do metal duro, que tem aproximadamente o dobro do aço, portanto é um material muito pesado, que torna muito difícil fazer certo tipo de estruturas por manufatura aditiva. Os mercados onde a Durito se insere mais é no oil and gas, portanto a indústria petroquímica, conformação a frio, por exemplo fazer matrizes e fieiras para a conformação de tubos e pregos, a indústria automóvel, ou seja, fazemos componentes para maquinar componentes da indústria automóvel, porque o metal duro sendo tão pesado não é incorporado diretamente nos veículos, mas é uma ferramenta interessante para produzir os próprios veículos. A embalagem metálica é um setor importante, latas dos enlatados, etc. E agora, nesta altura do Covid, fomos contactados por uma empresa para fazer ferramentas para a produção de boiões para o álcool gel, ou seja, até nessa área nós estamos indiretamente a contribuir. E qual é a grande questão aqui do metal duro? É que é um material muito interessante porque é o melhor dos mundos, digamos assim. É um pouco mais duro que os aços, ou seja, tem uma resistência ao desgaste bastante maior, menos que os cerâmicos, é verdade. No entanto, tem uma tenacidade à fratura mais alta que os cerâmicos. Portanto, conjuga aqui duas propriedades de materiais completamente distintos e que torna um metal duro muito vasto em termos de aplicações. A Durito, sendo uma referência mundial em alguns setores que eu falei, por exemplo, no oil and gas, exporta cerca de 90% da produção, tem interesse em acompanhar estas novas tendências, até porque a própria cultura da Durito sempre foi muito de incorporar a universidade dentro da empresa e o conhecimento ser muito importante. Esta tecnologia, nesta área embrionária, na área do metal duro, ainda vai aparecendo, mas com alguns problemas inerentes. Porquê? Porque este material exige-nos, a nós, os nossos clientes, que o material apresente densificações acima de 99,5%, dependendo dos setores, alguns 99%. A geometria e o grande interesse da Durito aqui seria obter geometrias impossíveis através de manufatura aditiva. Impossíveis como? Peças com canais internos, peças ocas, em que a zona de função seria a parte exterior, reduzindo assim o peso e o desperdício de matéria-prima essencialmente. Pois os materiais que eu falei, carboneto tungstênio, cobalto, níquel, são materiais cotados em bolsa, que provêm de regiões politicamente complicadas e socialmente complicadas. Por exemplo, o cobalto, a grande maioria vem da República Democrática do Congo, da China também. E há um grande problema atualmente com o cobalto, que já diminuiu, mas há cerca de 2 anos o cobalto triplicou de preço. Passou de cerca de 30 euros o quilo para 90 euros o quilo. Porquê? Porque as baterias para os carros elétricos usam muito cobalto, além do lítio, usam muito cobalto. Portanto, neste sentido, a Durito sempre mostrou interesse nesta área, para conseguir produzir alguns componentes que atualmente são impossíveis de produzir. E interagiu com a Universidade de Aveiro, com a qual tem uma forte ligação nestes projetos, que o professor Martinho falou. Temos tido bons resultados, melhores que bons, resultados interessantes. Pronto, ainda apresentam alguns problemas de porosidade, coisa que não é tolerável no tipo de produtos que nós fornecemos. Oxidação dos pós, sendo estes pós metálicos, quando entram em contacto com meios aquosos, ocorre oxidação, o que degrada as propriedades do metal duro. E a densificação, como já referi, tem ficado um bocadinho aquém do esperado, dos 99%. No entanto, já obtivemos um filamento bastante flexível, ou seja, capaz de ser bobinado para ser incluído numa, digamos, numa impressora 3D mais convencional, quase como sendo um filamento PLA.
e tivemos algumas estruturas bastante interessantes em termos de design e de teste. Pronto. A nível de opção que existe no mercado para a área do metal duro, pronto, algumas empresas que têm impressoras capazes de imprimir metal duro, no entanto, são composições em que a fase ligante é bastante elevada, ou seja, em que a parte metálica é pelo menos 12%, o que para a maioria das aplicações da Durite ainda é um bocadinho aquém. No entanto, estamos a trabalhar com a ESAN e com a Universidade de Aveiro para passar alguns destes problemas e obter alguns produtos passíveis até de serem usados do ponto de vista educativo, neste caso, por parte da ESAN, mas do ponto de vista comercial, alguns produtos para pequenas aplicações que possam ser usados e que possam ser comercializados. Pronto, eu não sei se foi esclarecedor ou não, não sei se querem fazer alguma questão. Se não tiverem questões, posso passar a palavra ao professor Martinho, que pode apresentar os resultados do projeto de forma bastante mais eficiente e de forma bastante mais perspicaz, tendo em conta que o tempo já está a passar. Obrigado. Muito obrigado, G. Fábio. Bom, eu não vou falar muito mais sobre isto, porque o tempo realmente já voou. E, portanto, basicamente, pronto, chamar a atenção então que utilizamos aqui também então, o fabricante de tipo através de um sistema de impressão de uma pasta, o robô casting, e de um filamento também. Já com estas, digamos, prerrogativas que o G. Fábio falou, que é procurar novas soluções de design para os produtos, a questão dos jogos, que é extremamente importante nesta matéria. Mas estamos já a olhar para processamento de pós. Era só isso que eu queria dizer. Já perceberam que eu tenho uma particular consideração do processamento de pós em termos industriais e, portanto, eu estou particularmente interessado em explorar as tecnologias de fabrico aditivo através do processamento de pós, porque penso que, do ponto de vista do potencial de sucesso numa indústria, é maior do que nos outros casos. Bom, há aqui uma outra tecnologia que eu não falei, que também tem algum potencial elevado para fabrico, volto a dizer, industrial, ou uma escala industrial. Bom, não vou então adiantar muito mais. Tinha realmente aqui vários resultados que poderíamos eventualmente falar, mas vamos deixar isso. Vou apenas agradecer a atenção de todos e, naturalmente, agradecer à minha equipa, que não é esta que aqui está. Esta é uma fotografia do grupo da escola, que não é muito grande, onde estão realmente várias pessoas, mas só para eu me esquecer que, naturalmente, e nunca me esqueceria, que nada é feito sem as pessoas. E, portanto, fica aqui o agradecimento também à minha equipa, provavelmente alguns deles poderão estar aqui a ouvir uma vez mais. E, portanto, fica aqui também estas mensagens. Acho que sim, que é a altura de nós olharmos para a manufatura aditiva como uma vertente de fabrico industrial e fabrico que nos permita realmente perspectivar o futuro do ponto de vista estratégico de uma forma diferente e que coloque também a indústria nacional neste mapa, neste roadmap da manufatura aditiva a nível mundial. E é essa a minha última mensagem. Muito obrigado a todos. Obrigado. Obrigado, professor Martinho. Nós, entretanto, tivemos aqui duas questões que foram respondidas por escrito, pelo que, uma vez que também estamos um pouco atrasados em relação ao horário que tínhamos estabelecido, iríamos já passar para a professora Leonor Teixeira, da Universidade de Aveiro, que aqui nos poderá partilhar e a sua reflexão e a sua experiência relativamente à ferramenta Shift, uma ferramenta que avalia a maturidade digital das PMEs. Obrigada, professora. Vou passar a palavra então. Professora, ao micro. Muito obrigada, Júlia. Boa tarde a todos. Sou a Leonor Teixeira, da Universidade de Aveiro. Integro do lado da Universidade o consórcio que está na base desta iniciativa e cabe-me, no âmbito deste webinar, falar um pouco da ferramenta Shift 4.0, desenvolvida pelo ISQ em parceria com o IAPMEI e, posteriormente, integrando outros parceiros, nomeadamente a Universidade de Aveiro. Ao longo dos 10 minutos a que tenho disponível, irei então tentar apresentar a ferramenta, falar de alguns resultados do exercício piloto e alguma experiência enquanto executora no diagnóstico assistido no terreno com esta ferramenta.
Antes de apresentar propriamente a ferramenta, gostaria de dizer que isto insere-se numa estratégia Indústria 4.0 e a implementação de uma estratégia é um exercício, não é um exercício fácil, é algo que envolve repensar a organização de uma forma holística e integrada, já que as organizações são sistemas altamente complexos e qualquer estratégia, seja ela e 4.0 ou outra, mexe com todas as dimensões da organização. Adicionalmente, é importante numa estratégia deste género traçar um caminho para alcançar os resultados desejados. Portanto, existe uma meta, é necessário não só definir o caminho até chegar a ela, mas principalmente acompanhar também essa implementação. E é nesse sentido que definimos aqui um trajeto possível. Portanto, primeiro é necessário fazer um autodiagnóstico, onde, para além de uma reflexão interna e uma análise do que existe dentro de portas, deverá ser também traçado uma perspectiva, portanto, um plano de ação por forma a avaliar as oportunidades e chegar então à tal meta definida. Portanto, depois segue-se a implementação das aplicações definidas para atingir essa meta e, posteriormente, a monitorização. O Shift 4.0 é uma ferramenta que entra precisamente na fase 1, no autodiagnóstico. É uma ferramenta que permite, para além de definir um nível de maturidade, permite também ver nela algumas orientações genéricas para atingir um nível de maturidade que a empresa entenda razoável atingir dentro de um espaço de tempo pré-definido. Portanto, a ferramenta é uma ferramenta de avaliação de maturidade, há outras, esta está adaptada ao contexto português, permite avaliar o nível atual e definir com esse nível atual um ponto de partida para chegar aos objetivos pretendidos pela organização. O relatório emitido é basicamente um relatório composto pelo nível de maturidade e por algumas recomendações que permitem implementar ou melhorar esse nível de maturidade. Em termos estruturais, basicamente é composto por um mecanismo de input que não é mais do que um questionário que deve ser respondido pela organização que pretende assim ver qual é o seu nível de maturidade, o seu ponto de partida, e como output tem o tal relatório de autodiagnóstico que, para além do nível de maturidade, tem as orientações genéricas. Em termos estruturais, basicamente nós podemos fazer uma análise ao longo de 6 dimensões que compõem a organização. Como vimos, as organizações são sistemas complexos, como tal, têm que fazer uma análise em todas as suas dimensões. Cada dimensão tem ainda na sua composição um conjunto de eixos. Nomeadamente, em termos das dimensões, temos a estratégia e a organização, depois como estamos dentro de uma, da indústria 4.0, não poderíamos deixar de ter a fábrica, os conceitos de fábrica inteligente, operações inteligentes, produtos inteligentes, serviços baseados em dados e, muito importante, recursos humanos. Sem os recursos humanos, nada é possível. Portanto, eu acho que é uma das componentes mais importantes no âmbito desta transformação digital. Em termos de resultados, portanto, o output da ferramenta é basicamente, de uma forma gráfica, é este gráfico radar que nos dá muita informação, nomeadamente o nível de maturidade, quais os eixos ou quais as dimensões que mais contribuem para aquele nível de maturidade. Podemos ver no centro deste gráfico um número que indica, posiciona a empresa num determinado número, nível de maturidade. A ferramenta trabalha com 6 níveis de maturidade, sendo que o nível mais baixo é o 0, que não se identificam competências de 4.0, e o nível de topo é o executor de topo, que é o nível 5. Portanto, a ferramenta tem uma componente também que permite a introdução de objetivos num prazo definido. Portanto, permite à empresa definir qual é o ponto que quer atingir dentro de um prazo pré-definido. Portanto, para além de nos dar uma leitura do momento zero, portanto, que é o momento a partir da qual nós começamos a transformação digital, dá-nos também dá-nos uma visão sobre o ponto onde se pretende chegar.
De um ponto ao outro, é necessário traçar o roadmap, portanto, é necessário saber como atingir esse ponto. É aqui que entram as equipas de consultores, portanto, que completam o diagnóstico com base nesta ferramenta, diagnósticos assistidos no terreno. Portanto, a ferramenta, ela própria faz o autodiagnóstico, os outputs desse autodiagnóstico são gerados para a empresa que responde o questionário e só para essa empresa. Se a empresa entender que deve ter um diagnóstico assistido, então terá que nos contactar e nós, com base nesse relatório e com base numa visita feita ao terreno, portanto, poderemos não só confirmar o diagnóstico, como também, eventualmente, dar algumas linhas orientadoras que poderão estar na base deste roadmap. Agora, falando um pouco do que são os resultados que já obtivemos com base no exercício piloto da aplicação desta ferramenta, gostaria de referir, portanto, este relatório que está disponível no site, se não me engano, do IAPMEI, gostaria de referir que fez-se um exercício com mais empresas do que aquelas que estão aqui presentes neste estudo. Aqui estão 64 empresas. Escolhemos essas 64 porque foram as que tiveram também diagnóstico assistido no terreno. Estas empresas são maioritariamente da zona centro, seguindo-se a zona norte, são maioritariamente PMEs, só apenas 23% é que são empresas de grande dimensão. Podemos ver também as empresas distribuídas pelos respectivos locais. Resultados. O que é que mais se evidenciou? Realmente este conjunto de empresas, esta amostra, não é? Pode não ser representativa, portanto, mas é uma amostra que já nos dá aqui alguns indícios de como está o nível de maturidade no nosso país. Estes resultados indicam-nos que o conceito, do ponto de vista do conceito, as empresas sabem o que é realmente indústria 4.0. No entanto, notou-se que havia ainda a necessidade de aprofundar alguns conhecimentos no que toca à forma como isto se pode implementar de facto no terreno. Já ouviram falar do conceito, mas na prática como é que se pode implementar e tirar partido? Portanto, notamos que se calhar necessitamos de sensibilizar mais as PMEs nesse sentido. Em termos de benefícios, portanto, os objetivos, porque é que as empresas adotam estes princípios, naturalmente esta resposta era de esperar, elas vão atrás de um aumento de receita e aumento da eficiência. Portanto, receitas, eficiência, nomeadamente através da preparação dos seus processos de forma mais automática. Em termos de nível de maturidade em si, este número, portanto, indica que mais de 50% das empresas está num nível de maturidade muito baixo, 1, e ainda com uma grande parcela a indicar nível de maturidade 0. Ressalvo que realmente esta ferramenta também é um pouco exigente, porque o nível de maturidade que está ali de 0 e de 1 quer dizer que, principalmente a de 0, não quer dizer que esteja mesmo uma empresa que não tenha nada relacionado com tecnologias e sistemas de informação. Em termos de outra conclusão que se tirou e que também parece óbvia, é que quanto maior é a dimensão da empresa, realmente maior é o nível de maturidade que apresenta. Isto está relacionado com o facto das empresas terem, quanto maiores são, naturalmente que têm os seus processos mais automatizados. Em termos das dimensões que mais contribuíram para o nível de maturidade, nomeadamente o baixo, contribuíram negativamente para esse nível de maturidade, temos os serviços baseados em dados, os produtos inteligentes e a fábrica inteligente. Nomeadamente nos serviços baseados em dados, portanto, esta realmente foi também uma confirmação que nós obtemos nos diagnósticos assistidos, que realmente haviam muitos dados nas empresas que se perdiam pelo chão de fábrica, ou seja, eram dados que nunca chegavam à informação e muito menos a conhecimento. Equipamentos a recolherem os dados e os dados a ficarem lá e a ser apagados durante, após um mês da recolha, não sabendo mesmo que os dados existiam,
E se formos a ver, os dados são a base da inovação. Portanto, sem dados não temos informação, não temos conhecimento e muito menos inovação. E os dados é o património, é um dos patrimónios mais ricos que as organizações têm, mas é preciso saber tirar partido deles. Nomeadamente, em termos de vontade para adotar estes princípios, as empresas têm noção dos benefícios e querem aumentar esse nível de maturidade e querem aumentar em todas as suas dimensões, nos serviços baseados em dados, nos produtos inteligentes, nas competências que querem adquirir e formar os seus próprios funcionários para adquirir competências nesta área. Todas as vertentes, de facto, foram indicadas como importantes e as empresas estão dispostas a fazê-lo. Mediante uma condição, naturalmente, é ter investimento para tal. Portanto, de uma forma geral, identificou-se que realmente as empresas, nomeadamente os administradores, gestores, portanto, gostariam de integrar os ecossistemas digitais, na verdade, têm alguma, digamos assim, dificuldade em termos da sua implementação, devido o fator mais importante, se calhar, que se identificou, foi o investimento que isso requer. Portanto, muitas empresas até já têm essas tecnologias, portanto, tecnologias que podem impulsionar o conceito da indústria 4.0, mas falta também o tirar o partido, tirar o benefício total dessas tecnologias. O exemplo que dei há pouco era um deles, portanto, adquirem-se tecnologias, essas tecnologias têm protocolos de recolha de dados, não se negociam esses protocolos e a tecnologia recolhe os dados e não conseguimos tirar os dados do nosso próprio equipamento. Portanto, isto são aspectos que também devem ser considerados numa transformação, portanto, numa negociação para a transformação digital e puxando agora um bocadinho o que é a experiência que tivemos no terreno das boas práticas, eventualmente a questão dos dados foi se calhar aquela que mais nos sensibilizou. Antes de terminar, gostaria também só de falar de uma outra boa prática que está na base da aplicação deste exercício e que potencialmente poderá melhorar o exercício, é quando da resposta do questionário que integra esta aplicação é conveniente se calhar haver uma reflexão interna e ser mais do que um elemento dentro dentro da organização a responder, porque notamos que alguns diagnósticos, autodiagnósticos feitos, quando efetuámos a visita, tivemos que mudar alguns parâmetros, porque se for alguém mais das tecnologias ou do departamento de IT a desenvolver, terá com certeza um tipo de abordagem. Se for alguém mais da administração ou da gestão, se calhar o que vai responder no questionário já tem outra abordagem e estas correções efetivamente depois fazem-se e ajustam-se num diagnóstico assistido. Para terminar, gostaria só de referir que a vontade que nós sentimos das empresas em aprofundar este conhecimento que já o tinham, mas que gostariam de aprofundar, e a vontade que este consórcio, portanto, que está aqui embaixo, também tem de ajudar este conjunto de empresas, levou a que se pensasse na criação de um instrumento diferenciador, uma vez que este instrumento, apesar de já melhorado, ainda carece de alguma melhoria, nomeadamente na aplicação de alguns setores. Então, foi nesse sentido que se pensou que talvez uma ferramenta que nos desse indicação em termos setoriais e de dimensão da organização pudesse contribuir para melhorar esta sensibilização da digitalização da indústria 4.0, bem como a criação de mecanismos facilitadores à adoção destes conceitos. E é com esta base que se pensou nos próximos passos, portanto, no Shift to Future, portanto, que é um projeto cuja candidatura foi submetida e que conta com o aumento, não é, potenciar as PMEs de forma a aumentar o conhecimento e a capacitação das mesmas para a I4.0. Espero haver notícias boas em breve. Muito obrigada, é tudo. Obrigada, professora Leonor Teixeira. Vamos então para a última intervenção desta tarde,
Quando nós fomos ter o Dr. Luís Charneira, do nosso Centro de Apoio Empresarial do Sul, que tem um contato direto com o tecido empresarial e que nos vai falar um bocadinho dos apoios existentes, nomeadamente ao nível de sistemas de incentivos e de alguns avisos que ainda estão abertos e que as empresas poderão recorrer para poder potenciar e apoiar os investimentos que necessariamente terão que fazer neste contexto da transformação digital. Portanto, passo a palavra ao Dr. Luís Charneira e obrigada. Luís, liga o micro. O micro, Luís. Não se está a ouvir. E agora? Está bem agora? Ok, obrigado. Bem, dentro desta perspectiva que nós temos vindo a falar, cabe-me a mim um pouco falar sobre um conjunto de incentivos e de apoios que tem havido, claramente, para uma estratégia nacional da indústria 4.0, nomeadamente ao longo destes últimos anos, em que o Governo tem feito um esforço grande na modernização das empresas e, em especial, das PME. Estratégia Nacional da Indústria 4.0 assenta fundamentalmente na capacitação de recursos humanos, na cooperação tecnológica entre empresas, universidades, centros tecnológicos, a startup, portanto, reforçar o papel da startup como agentes de inovação, financiamento e apoio ao investimento, portanto, onde cabe um pouco aquilo que eu depois falarei a seguir dentro das linhas que, geridas pelo IAPMEI e que neste momento claramente apontam para soluções na área da indústria 4.0, o fator de internacionalização também, portanto, promover a notoriedade internacional da indústria portuguesa, bem como adaptações legais e normativas. Portanto, esta estratégia dos últimos anos tem sido uma aposta clara na política pública, portanto, para fortalecimento das PMEs e empresas em geral. E claramente a transformação digital está na ordem do dia e a competitividade das PME está claramente ligada a esta questão da capacidade ou não da transformação digital poder entrar no dia-a-dia das empresas. Quer seja através de tecnologia, dinâmicas novas de investimento, competências e qualificações disponíveis, e aqui permitam-me realçar o papel da liderança, que efetivamente, muitas vezes, e claramente assume um aspecto importantíssimo de virar a empresa por uma lógica desta de transformação digital, a qualidade da estratégia associada a isso também, a capacidade de inovação e os novos desafios emergentes. Portanto, isto claramente determina a competitividade das PMEs. É um novo paradigma que efetivamente é irreversível, a mudança, e está em aceleração. Atualmente, em termos de apoios à indústria 4.0, existem fundamentalmente, neste momento, três tipos de incentivos que neste momento, fruto do momento em que já estamos a viver, portanto, no quadro do Portugal 2020, tem avisos, efetivamente, ainda abertos, mas a encerrar oportunamente, e pensamos nós a eventualidade de poder abrir outros avisos ainda no decorrer deste ano. E esses incentivos são um Vale Indústria 4.0, que é fundamentalmente uma medida de apoio a que as empresas possam definir uma estratégia de acordo com os princípios da indústria 4.0, são beneficiários as PMEs de qualquer natureza e sob qualquer forma jurídica. Eu gostava de realçar aqui uma situação e dizer que em qualquer destes incentivos a certificação da empresa é obrigatória. E, portanto, é uma situação que muitas vezes nós nos deparamos com alguma dificuldade, quer concorrer, quer submeter uma candidatura e muitas vezes não tem a certificação feita e, portanto, realçar este facto, qualquer destes incentivos que estamos a falar aqui obriga efetivamente à certificação na plataforma que está disponível no site do IAPMEI e, portanto, que permite essa certificação. E, portanto, voltando à indústria 4.0, portanto, isto é um vale que no limite de 7.500 euros, portanto, com 2.500 direcionado à estratégia para a implementação de processos de comércio eletrónico, e 5 mil euros para outros processos associados à indústria. É claramente o serviço de consultoria e assistência técnica.
Portanto, é pensar a indústria 4.0, serve fundamentalmente para pensar a indústria 4.0 na empresa. Como é que nós introduzimos novos processos ou o que é que poderemos eventualmente fazer para acompanhar esta senda da transformação digital. Outro incentivo que tem funcionado bem e, portanto, tem havido um grosso de candidaturas tem a ver com a qualificação das PMEs. Qualificação das PMEs, fundamentalmente, em quê? Inovação organizacional e gestão. A economia digital e as tecnologias de informação, muito importantes, envolve as marcas, proteção de propriedade industrial, transferência de conhecimento e, aqui com uma nota também muito importante, para a questão da distribuição logística, ou seja, qualificar a PME para mais rapidamente atacar os mercados. E, portanto, bem como é com a inovação. O investimento, a despesa elegível, far-se-á em equipamento não produtivo, software, proteção de propriedade e consultoria especializada nos domínios da intervenção. Atualmente, o que está definido para este tipo de incentivo, portanto, é um financiamento não reembolsável com um limite de 40% para Lisboa, 45% para as restantes regiões. Depois chegamos ao sistema de incentivos à inovação produtiva. Este, sim, tem sido um incentivo muito concorrido pelas empresas. Tem uma abrangência muito interessante e, efetivamente, as empresas têm respondido com um conjunto de candidaturas muito significativas que têm permitido também fazer com que as empresas se adaptem, efetivamente, e comecem a caminhar, a trilhar este caminho da transformação digital. Tipologia permite a candidatura de PMEs e não PMEs. Efetivamente, nas não PMEs, uma inovação de produto ou processo, quer a nível nacional ou internacional, enquanto para as PMEs permite a inovação de produto, processo organizacional, portanto, processos organizacionais ou marketing. Foi aberto também, dentro desta inovação produtiva, uma linha ligada ao empreendedorismo em atividades criativas, industriais e criativas, de média e alta tecnologia, portanto, para empresas criadas até 2 anos, em que se pretende que estas empresas sejam de setores, efetivamente, de maior intensidade de tecnologia e conhecimento e que valorize a aplicação dos resultados de ID. Portanto, que haja aqui uma situação, efetivamente, de aposta de criação de novas empresas, que têm aparecido com uma componente tecnológica muito presente. Projeto de investimento, portanto, pode financiar, portanto, as atividades transacionáveis e internacionalizáveis, visando o quê? Um novo estabelecimento, a criação de uma nova empresa, um novo estabelecimento, tudo isso, um aumento da capacidade instalada, com a sua modernização, diversificação da produção e uma alteração fundamental de processos produtivos. Portanto, uma empresa que pode querer mudar, efetivamente, alguma situação. O investimento elegível neste incentivo na inovação produtiva, construção na área de indústria ou turismo, equipamento produtivo, transferência de tecnologia e engenharia. Portanto, será aqui o investimento elegível para este tipo de incentivo. E do ponto de vista de enquadramento, efetivamente o que nós notamos aqui é que há uma valorização da indústria 4.0 neste tipo de incentivos. E, portanto, daí a indústria 4.0, esta noção da indústria 4.0 e o que compõe a indústria 4.0, muito importante, que permite, efetivamente, majorar taxas de apoio. Neste caso, uma majoração pode ir a 10 pontos percentuais e, inclusivamente, uma valorização do mérito do projeto, tão importante em sede de análise, nomeadamente em 3 subcritérios. E aqui pode revestir o quê? Inovação de produto. E hoje já falámos da produção aditiva e todas essas questões e, portanto, são questões que caem perfeitamente dentro desta lógica de majoração e, portanto, de valorização da indústria 4.0, como a aplicação de modelos de simulação e prototipagem, usando produção aditiva, produtos conectados, inteligentes, customização de produto, integração de fluxos. No caso do processo, aumento da produtividade através da utilização de sistemas autónomos, modelados e conectados e processamento e análise avançada de dados. Portanto, a nível organizacional, modelos organizacionais suportados em sistema de análise avançada de dados ou inteligência artificial e adoção de novos modelos de negócio suportados pela partilha de conhecimento. Portanto,
todos, a lógica do incentivo dentro desta componente aborda efetivamente esta questão da valorização da indústria 4.0, a integração do conceito de indústria 4.0 nas empresas. Do ponto de vista de incentivo em si, taxas de cofinanciamento, este novo sistema de inovação produtiva levantou aqui uma componente, que temos uma componente reembolsável e não reembolsável. E, portanto, do ponto de vista de taxas base, para empresas não PME ou PMEs com investimentos superiores a 15 milhões, há uma taxa base de 15% limite e que é 100% não reembolsável. Ou seja, é atribuída à empresa, e, portanto, mas não poderá ir além dos 15%, independentemente do que incorpora do ponto de vista de projeto. No caso das médias, 35%, 45% micro e pequenas empresas. As majorações, como já vos disse, realçando aqui a questão da indústria 4.0, em mais de 10 pontos, mas também por criação de emprego qualificado, em territórios de baixa densidade, portanto, que estão identificados numa comunicação, numa deliberação da Comissão Interministerial de Acompanhamento, efetivamente datada de 12 de setembro de 2018, portanto, a SIC de 12 de setembro de 2018, onde identifica o território de baixa densidade, que permite isso. 5 pontos percentuais por capitalização de PME, e o que é que isto significa? Se eu não necessitar de recorrer a nenhuma instituição bancária e tiver capitais próprios superiores a 25% em relação ao investimento, eu posso efetivamente majorar também esta componente da taxa. E ainda 5 pontos percentuais no caso do empreendedorismo e 10% de um emprego jovem ou feminino. Máximo, portanto, partindo da taxa base com as potenciais majorações, máximo 75% do valor do investimento, da despesa elegível, 75% sobre a despesa elegível, em Lisboa, empresas localizadas em Lisboa, 40% e 60% no Algarve. Do tal tipo de apoio, como já vos disse, nas não PMEs, portanto, para investimentos acima, não PMEs ou investimentos de PMEs acima de 15 milhões, é 100% reembolsável, portanto os 15%. No caso das PME com investimento inferior a 15 milhões, nós temos 50% de subsídio não reembolsável, que implica efetivamente cumprir objetivos e é medido 3 anos após a conclusão do investimento, em que portanto é feita a avaliação dos resultados, e 50% de financiamento reembolsável por instituição de crédito com 2 anos de carência, 6 anos de reembolso sem juros e com garantia mútua. Portanto, há aqui um papel da garantia mútua também de suporte também a este tipo de incentivos. Na página do IAPMEI, portanto, concursos abertos, existem alguns a terminar rapidamente, terminarão, à exceção para territórios de baixa densidade, terminarão no próximo dia 2 de junho, portanto estamos em cima mesmo do acontecimento. Pensamos, tal como disse, que poderá eventualmente ser lançados novos avisos até ao final deste ano, focando efetivamente estas situações e reforçando sempre a questão da indústria 4.0, mas nós na nossa página do IAPMEI temos efetivamente uma área, portanto, entrando por produtos e serviços no separador incentivos e financiamento e depois sistemas de incentivos, temos a listagem dos concursos abertos, onde podem consultar efetivamente e ter acesso mais facilitado, de modo a tentarem perceber todas as condicionantes dos avisos e, portanto, do incentivo em si. Dar-vos aqui algumas notas dos resultados de concursos, portanto, de incentivos específicos que o IAPMEI tem gerido e tem trabalhado para a indústria 4.0, até o momento 1.632 projetos, cerca de 2 mil milhões de investimento, que tem 651 milhões de incentivo. Realce aqui para a inovação, portanto, para o incentivo e inovação produtiva, que efetivamente até o momento 803 projetos, 1.8 milhões de investimento, 605 milhões de incentivo. E, portanto, tem sido o peso a nível de projetos.
A nível da promoção do investimento empresarial, até ao momento, e dentro desta lógica de Portugal 2020 e tudo isso, temos 7.280 projetos, eu realço mais de 36 mil postos de trabalho, com 7.7 mil milhões de euros no impacto nas exportações, realçando o facto de efetivamente que este tipo de incentivo está muito virado para a questão transacionável e internacionalizável. E pronto, deixava-vos aqui os contactos, portanto o meu e-mail, bem como os contactos gerais do IAPMEI. Qualquer dúvida que tenham, qualquer questão que queiram colocar, estamos completamente abertos. O IAPMEI dispõe também de uma rede a nível nacional, de vários centros de apoio empresarial e, portanto, é uma questão de contacto e nós teremos todo o prazer em esclarecer todas as dúvidas. Muito obrigado. Obrigada pela informação presente. Bom, resta-me agradecer aos oradores e agradecer principalmente à Universidade de Aveiro por ter desde a primeira hora aderido à organização desta sessão e de outras que vão acontecer ainda durante o mês de junho, portanto direcionadas para o tecido empresarial. Recordo mais para quem terá provavelmente chegado um pouco mais tarde que esta sessão faz parte de um ciclo de webinars designados por Digital Takeoff Acelerar o Futuro das PMEs, que é um conjunto de webinars todos mais ou menos à volta de uma hora que estão a ser dinamizados pelo IAPMEI em parceria com o ISQ, com a Universidade de Aveiro, a Universidade do Minho e Politécnico de Leiria. E, portanto, chamo já a atenção para o próximo, que vai ser durante a próxima semana, no dia 2 de junho, pelas 14h30, e será dedicado ao tema digitalização de processos e cibersegurança. Portanto, se tiverem interesse, inscrevam-se no site do IAPMEI e contamos convosco. Espero que tenha sido uma hora e pouco, nós estendemos um bocadinho, mas que tenha sido um tempo proveitoso e se tiverem, portanto, necessidade de alguma questão, estaremos ao vosso dispor. Dizer-vos também que, para quem esteve inscrito, iremos partilhar as apresentações. Portanto, eu dou por encerrada esta sessão e até ao próximo webinar. Muito obrigada e boa tarde.